Galera, se vocês quiserem continuar vendo esse vídeo, vai ter continuação, vai ter parte 2. Então dá like. Dá like e fala. Parte 2. Continua a jornada. Galera, a gente tá aprendendo a jogar. Vocês querem ver a jornada? Será que a gente vai morrer hoje, essa noite? Tá escurecendo, mas eu não sei. Eu não sei! Até parte 2. Galera, voltamos aqui com a parte 2 do vídeo. Vamos começar. Vou continuar trabalhando, mas a gente trabalha. Vou fazer a última parte do meu peitoral. Ai, eu tenho que lobo. Ui. Eu esqueci que tinha lobo nesse jogo. Ai, eu nem sabia que tinha lobo nessa porra. Hein, pô, já matei uns ali. Peguei a pele deles. Olha. Mano, estou quebrando essa casa, Daidão. Os caras é ruim. Filho da puta! O cara tá quebrando a casa, filho da puta, pode bater mas na minha casa! Mas FK, ajuda a defender o lago arrombado. Você vai morrer. Ai, morri! Ih, os bichos de fogo, cuidado com os bichos de fogo. Eita, porra, tô com a vida na bunda, calma, eu vou te ressar, calma aí. Marv, sai correndo. Marv, você vai morrer, Marv, corre! Tô enchendo a vida, calma. Mentira, que a gente vai morrer no primeiro minuto. Calma. Esse bicho é fraco, é só matar e desviar das bolas de fogo, ó. Muito fácil. Ah, fui pro saco. Calma aí, e então. E o golem atrás? Com o golem! E o golem atrás? Esse jogo aqui não dá pra passar de dois não dias. Não dá pra te reviver, tem que esperar. Ah, o golem é troll, hein, mano. Calma aí. Não, isso é um golem, não um troll. É, o troll golem. De frente. Não dá. Não dá pra ir. É, só de dia que eu posso acessar vocês. Então, já passou um dia já, mas tem que derrotar essa porra. Não, tá safe, mano. Ele é fraco, mano. Aqui. Vocês que são ruins, mano. Cara, aqui, calma aí, eu vou matar os caras antes. Tinha nada no baú. Eu tô sem nada. Não é baú, mano, é na fornalha. Pra que a gente vai tirar da fornalha e botar no baú, só deixar na fornalha. Ah, não queima? Ó, Marvão, tô pegando teus itens aqui, depois eu vou botar lá no baú tudo. Não é mais fácil você me ressar? Não, não quero. Deixa eu ressar esse otário. É, galera, carregar esses caras nas costas, tá até doendo minhas costas. Não, vem cá, ó. Olha que espada aqui, vem cá pegar as coisas, mano. Vem cá, ó. Vem na minha colocar aqui no meu baú? Não, não que botar no seu baú? Eu vou te dar, para de baú, aquilo. Esquece o baú, mano. Aqui, Marvin, quer dizer. Aqui, ó. Eu vou do baú, tio. Eu vou quebrar aquela porra. Vou quebrar aquela porra agora, mano. Não, aí, mano, isso aí é pra botar flint, pedra. Não põe nada no baú, filho da puta, desgraçado, execrável. Fizeram fazer o bagulho e não uso. Voltei, galera. Voltei pra observar a obsessão do Marvel pelo baú. Filho da mãe. O cara é obcecado pelo baú. O cara não põe nada. Se fizeram fazer o baú, não põe nada no baú. Não, é pra botar some com recurso aí, mano. Não as suas equipes, pô. Vai escurecer já. O ataque foi tão intenso que eu não consegui fazer nada agora. Ah, eu vou abrir o baú. Eu vou abrir um de 200. 250. Eu perdi toda a minha moeda. Isso. Não entendi nada. O que é isso que eu peguei? Deixa eu ver. Um refri. O Marvel rotando. Olha! Ó, o papai agora tá de arco. Tá falando que eu tô de jetpack, mas como é que eu... Nossa, olha o pulão que eu dou agora, Marvel. Pimenta, olha. Olha. Tem flint aí, Marvel? Tem flint aí? Tinha dentro do baú. Olha o truque que eu pulo, Pimenta, agora. Pulo, dá um pulinho primeiro. Valeu agora. Os itens perdeu, então. Vai vir a wave, galera. Vai vir a wave. A gente não recupera aqui, 100% aqui, ó. Aqui, ó. O Pimenta. Tá aqui, ó. Seu capacete. Tava longe, ó. Tava perto da água. Pega aqui no chão. Nossa, que pressão. Esse jogo é muita tensão, mano. Ó, Lukezinho, ó. Ó, tô com arco e flecha agora. Agora o papai tá chato. Boa. Agora vamos, ó. Vai vir os bichos agora. Fitwood. Qual que é o Fitwood? Eu queria uma espada de mitril pra gente matar. A gente vai esfolar os bichos com mitril, mano. Mas agora... Precisa de Fitwood. Tem que descobrir que madeira é essa. Ó, tá de noite já, galera. Tá de noite já, não fica aí ficar, não. Ui, os bichos de fogo já, ó. É só ficar rodeando. Ô, louco! É só ficar rodeando. Não, relaxa, tô de arco e flecha aqui, seu. Ai! Aí, ai, mano, eu tô rodeado de boas aqui, tipo. Vem aí, eu junto sozinho com a gente aqui, mané. Se eu ficar pra longe. Não, fica correndo pra trás, ô Marvel. Não bate parado, não. Tô batendo pra... Corre. Lembra de andar pra trás e apertar shift, tá ligado? Senão você vai morrer. Nossa, os caras tão jogando raio agora. Eles nasceram tudo no Pimenta ali, ó. A gente precisa logo de espada de mitril. A gente tá começando a dar pouco dano. Ah, mano, esses bichos. O Pimenta tá pelado, mano. Tô não. Olha o golem. Vai,
Dá, a gente consegue. Já tô de madrugada já. Fim da noite já. Tô safe. Dia da tal da Fleetwood. Dia da tal da Fleetwood, mas eu não tenho a pica. É, então, eu não tenho machado. Deu na nossa casa aqui, ó, parada. Eu não tenho machado de ferro pra farmar, mano. A gente quebra da casa pra matar o bicho. Só os mané, mano. Preciso de flint, que é a pedra. E a madeira normal. Tipo uma pedra lá, não sei como é que ela não, mas é. Pedra loucona. Nossa, mas Mitri é muito tanque, mano. É quando você quebra as pedras, velho. É, tem chance de vir. Pega trigo, Luke, faz pão. Trigonometria? Tem um spawn de vaquinha ali, todo dia as vaquinhas voltam. Parada que nesse jogo tem que fazer tudo correndo, mano. Então, eu preciso realmente de um machado de ferro, mano, mas eu não tenho a madeira lá, a madeira branca pra fazer. Pega aqui do lado da casa, mano. Mas eu não consigo cortar ela. Você não tem... Marvin, tem lá no inventário, tem lá no baú lá. Acho que deve ter 3 ou 4, eu botei. Não tem, tem só madeira normal. Morre, vaquinha. Machado bom, mano, pra cortar a madeira boa pra fazer as armas de mitril. Pô, meu loot não funciona nas vaquinhas, não, é só pra minério, mano. Oh, é bom vocês pegarem também cogumelo, o cogumelo vermelho que ele enche a vida rapidão. O bom é que aqui cai maçã toda hora, mano. Você passar ali 20 segundos, você tem 20 maçãs no seu inventário, mano. Ali atrás da casa. Vou botar carninha pra fazer aqui. Eu vou organizar meu inventário, mano. Tá tudo. Jogo odioso, mano. Mano, esse jogo é pior do que Valheim, galera. Nossa, é muito difícil. Apesar que no Valheim tem uma porra de um inseto lá, desgramento lá, que ele só te dá uma só, mano. Vai você pra vala comum e todos os seus amigos junto com você. Tá faltando é carvão também. Ô, caralho! Que isso? Um boss, galera. Já spawnou um boss? É. É o Gronk. Nossa, que odioso! Ah, mano, não tem como não, tio. Esse jogo aqui não dá não. Mano, não tem paciência não. Eu tô tristão já aqui. Calma, mano. Eu tô dando dano nele, eu tô dando dano, hein? Não, a gente consegue dar dano, a gente consegue matar, mano. É suave, calma. Só preciso de me curar. Eu tô me curando com o seu gumelo aqui. Ai, cachorro. É, então, mata o lobo, foca o lobo primeiro aí, ó. Não dá, mano. Nossa, mas já tá de noite. Meu Deus. É, mano, você tá em que jogo? Você não tá no mesmo sucesso do que a gente, não? Esse jogo é foda, mano. Caralho, não fudei, velho. Ui. Pô, o cachorro veio por trás de mim, mano. Matei. Ó o danão que eu tô dando pulando. Caralho. Ai, um golem. Vou matar o golem primeiro que é mais fácil. Morri, galera. É isso, galera. É isso. Tô até o golem, ó. Nossa, ele tá tirando essa casa, filho da puta. Não, a casa já foi de base, já faz. Tô procurando hora. Alguma espada pra bater nele, qualquer coisa pra bater aqui a espada. É só pular na hora que ele vai dar o bagulho. Vou. Nossa, ele destruiu tudo, meu irmão. Morri. Calma. Aí, é um minuto pra ele tacar. Não consegui pular, fiquei preso. Por que o Mavi tá parado? Toma. Ah, não dá não, esse bicho é muito desgraçado, tio. Não tem como. Ó, 7 dias, mano, 7 dias. A gente não passa 7 dias nesse jogo nunca. Que jogo é esse, é claro? Esse jogo é odioso.